Primeiro-ministro russo, funcionário público, ato serviço ou disciplina durante tempo campanha eleitoral. Primeiro-ministro Taur Matanrua kato apelu nei li husinya diskursu durante encontro ho diretor geral autoridade municipais no posto administrativo sira. Kono bau insa asegura integridade no continuidade atendimento no prestação serviço público durante periodo eleitoral segunda nei iha salão Ministério Finanças sai tarklaran dili. Chefe governo ne hateten funcionário público iha administração estatal atu continua fo atendimento dia kuba público durante campanha eleitoral ba eleição presidencial tinang nei. Disciplina, tempo, importante. Maria, time is life, time is money. Tempo não é awesome, tempo não é vida. E não teria que ter lá com o telaco no televisor, ter lá com o telaco. Então, por favor, lê desafio imediatamente. Nunemos, presidente Comissão Função Público, Faustino Cardoso Ateten, funcionário público, atu participa e a campanha eleitoral, tem que licença ou se instituição, nebe, nihaknar, anba. Mai be funcionário público nebe sem licença participa ia campanha eleitoral durante ora serviço sei hetan sanção disciplinar. Kal pasir na be mar atu participa ne ia mecanismo tem que usu licença. Tambah au comprende, balu sai candidat, né? Usi seti candidat ne ida usu funcionário público. Nebe nia usiona licença sem vencimento ba ia apresentação candidatura. Mas vai vir a tama ida campanha eleitoral, nia bele busu licença especial convencimento. Ne regra substituir lei a tua. Pois se nia eleito, sai presidente, nia cara busu licença especial sem vencimento durante mandato mosmele, ne regra sobre maka ia. Dadang ne kandidatu bae lisang presidensial periode tinang riuroron resing rua atau tinang riuroron resing hitu. Hamutuk na insan resing hitu mak resista one tribunal rekursu no hein de sejang tribunal atu kongkore ihe lisang. En kuanto lisang presidensial tinang ne se realiza lorong san resing sia fulan marsu tinang ne. Agustin Yonda Costa, GMN.